Olá, amigos. Voltamos com o segundo bloco do programa Papo de Esporte. Recebemos hoje aqui no programa o Ideu Fonseca, né, da Rádio Dourado, falando sobre a Copa Dourado, né, recém-encerrada, a 19ª Copa Dourado. Como eu finalizei no primeiro bloco, você pode nos passar aí, Ideu, a seleção eleita aí do campeonato? Essa missão foi um pouco árdua, mas eu não quis chamar para mim, lógico, eu não sou dono da verdade, a responsabilidade. Então, eu peguei toda a equipe. Perdeu, Nós foram quantos clubes foram participantes? 18, Então sobraram realmente é muito jogador, hein? muito, muito jogador. Mas nós usamos o critério, Arla, nós pegamos semifinalistas, os quatro finalistas, porque os demais saíram antes. Ficar na metade do caminho e seria muito trabalhoso para a gente montar uma seleção com quase um número imenso de atletas. São 18 equipes, 25 jogadores por equipe. É quase 250 Quase jogadores. Mais mais de 250 atletas, quatrocentos né? jogadores. Quase isso. E mais treinador, mais massagista, diretor. Então nós usamos um critério de trabalhar com os quatro finalistas, ou seja, a FP, União Brejinho, Samba Gol e CAP. E dessas quatro equipes, com muito trabalho ainda, mesmo assim, com muito trabalho, nós separamos duas posições, três posições, e para diz que destacaram mais, na nossa opinião, para poder fazer os 11. Eu reuni toda a equipe da Rádio Eldorado, eu, o Silva Júnior, o Rubens, Tarabal, Gustavo, Thiago, o César Augusto, o Mauro, reuni uma equipe toda, o Álvaro, sabe, pedimos opinião ao Caroba, e selecionamos dos 22 para nós tirarmos 11. E num bom senso, nós, que aliás a gente fazia quatro ou cinco seleções que nós fizemos. A seleção ficou assim, ó: Léo, goleiro do CAP. Vinícius, Esse Léo é aquele que Léo, é o que jogou no apelido Léo Ideal? Requebra, Jogou no é o Ideal? próprio, é o Léo já rodado que você conhece. Vinícius, lateral direito do Samba Gol, esse menino eu não conhecia, tive o prazer de vê-lo jogando, não sei as origens desse garoto, mas é muito bom É um nome jogador. novo aí. É um nome, é um baita de um lateral. Vinícius, lateral direito, Diego, do União Brejim. Aqui do lado de cima, aqui do Vale do Sol, São João, que é irmão do Odair, filho do nosso cantor sertanejo Nelson Ah, o Lessa. Diego é irmão do Odair. Diego, irmão do E é Odair, zagueiro. zagueiro, irmão E o do Odair, Odair, zagueiro atacante. esguio, alto, zagueiro que chega, dificilmente perde uma bola. E o Rodolfo, o quarto zagueiro, que é do Samba Gol, também muito bom jogador. E o Juninho, lateral esquerdo da FP. Tivemos o Edson, que esse aí é o concurso, esse aí, eu não sei, eu perguntei para ele lá depois do jogo, como é que ele não tem as articulações dolorido de tanto levantar troféu, por onde vai? É Copa Eu Itatiaia, acompanhei. Eu né? estava indo para a arena e acompanhei você falar. Ele, todo lugar que vai, levanta troféu, mas por quê? Porque eles dão para ele o troféu de graça? Não, porque ele é lutador, é batalhador, por onde passa, está sempre lutando, brigando por Eu até títulos. disse uma cidade da região metropolitana, se não me engano, é É Brumadinho. Brumadinho, eu acho que vai ser até prefeito em Brumadinho. Para mim, ele vai ser prefeito lá. Edson, Marcin, Sunny Clay, esse menino, eu não sei porque ele não está no time maior, sem menosprezar o União Brejinho. Acho que é que não gosta. Que joga, sabe tudo de bola, esse Marcin, Sunny Clay. O irmão dele jogou comigo aqui no Náutico, Sunny Clay, goleiro. Marcin, Sunny Clay, Edson, Marcin, Sunny Clay, Rafael Amarelo e Jardel. Esse quadrado aí tá bom, não? Eu falei com os meninos lá o seguinte: eu com um time desse eu vou chegar lá nos dois atacantes. Palhinha e Arone, com esse time, se eu ainda tivesse militando ali no gramado, eu queria esse time para me treinar. Ideu, com alguns jogadores aí, entre aspas, enxertados nesse elenco, nessa seleção aí, você acha que daria para o Democrata disputar a terceira divisão com esse elenco aí? O Ali, para disputar a terceira divisão, não vou lhe dizer não. Mas que fazia muito mais bonito do que fez com esse time que veio do Atlético para cá, isso fazia sem dúvida Pelo nenhuma. menos era um time com raízes da cidade, né? Raízes da cidade. E mais, olha que ficou de fora aqui o Marquinhos, filho do Pedro Paulo, vice-artilheiro do campeonato. O Luiz Cláudio, que é o Lu, olha, Lu de fora dessa Poxa. seleção. João Batista de fora dessa seleção. É, Né? realmente. O Jardelzinho, não, o Márcio Heleno, de uma de fora dessa seleção. Olha a É, o problema é que são dificuldade. só 11, né, Deus? Exato, olha a dificuldade que nós tivemos, né? Então foram esses 11 que eu relacionei aqui. Nós ainda tivemos a revelação. O Roninho, o jogador do Panelinha, excelente jogador. O melhor treinador, na nossa opinião, foi o Dilton. E o Rod, porque o Dilton, é bom dizer que ele pegou um time
não tão qualificado de valores individuais como os finalistas e quase levou o União Brejense a disputar o título. E ele fez mudanças que eu trabalhei no jogo e gostei muito das mexidas que ele fez no time. Elegemos o Dilton como o melhor treinador, apesar que o Chorão deveria ser porque foi o campeão, mas nem sempre o campeão merece aquilo que nós vimos no outro treinador. Apesar de dois, são dois bons treinadores de futuro para Sete Lagoas. E tivemos o diretor, o Rodinho, que não poderia ficar de fora, que ele deu uma guinada nesse campeonato aí, na inscrição desse Léo, meu caro. É, realmente. E Ele outra coisa, foi né? O CAP perseguiu esse título há bastante tempo, né? há muito tempo. Nós tínhamos o prazer também de ter ganhado ou ganho, não sei nem a palavra que se usa. Eu ganhei lá, vou falar assim que fica mais fácil. Eu ganhei lá com os atletas que eu comandava, o Sub-17 e o Sub-22. Dois títulos que nós ganhamos seguido no CAP. E esse título da Eldorado, o CAP vinha perseguindo, foi até vice-campeão o ano passado. E esse ano teve a felicidade de chegar às finais merecidamente. Porque se o time do Samba Gol ganha, também seria merecido. Que foram dois gigantes nessas finais. É, e o público deu? Como é que se comportou? Excelente. Excelente. Um público maravilhoso. Para mais de 1.500 pessoas, um comportamento exemplar. Agora, acima do comportamento do público, eu quero fazer aqui um agradecimento de público à nossa valorosa Polícia Militar. O 25º Batalhão, sem esquecer, nunca esquecendo, do secretário de Esporte, Serginho de Totti, que deu uma guinada, que procurou amigo, pegou os documentos e levou. Porque você sabia que nós íamos parar a Copa? É por qual motivo? Houve um problema lá no Campo do América, que agrediram jogadores, deram pedrada na imprensa, goiaba verde, apanharam, jogaram, inclusive em mim, mas o Tarabal, o Álvaro foi ameaçado, sabe? E por isso, em campo fechado, nós não íamos mais disputar, porque a polícia não ia dar assistência, não ia dar garantia. Não tendo policiamento, nós não íamos mais disputar a Copa. Realmente o intuito da Copa é de agregar pessoas, agregar Exato. o. Dá uma alegria pro Sérgio Lagoano e tem alguns aí, né, pau de espinho que atrapalha, né? E ainda tem tempo ainda para mim finalizar Pode, aqui, pode. porque se, como você sabe, você está inteirado da coisa, Bela Vista, América, Ideal, os campos fechados. Aqui em Sete Lagoas, para encurtar a conversa, só a Arena do Jacaré que tem condições para fazer jogo de campo fechado aqui. É, na época do Democrata, eu lá na diretoria, né, a gente sofreu bastante para conseguir. Olha que é a Arena do Jacaré, né? Então, às vésperas do Campeonato Mineiro, a gente correndo atrás de documentação para legalizar e realmente as exigências são bastante. São muitas exigências. Então, dito isto, é que nós iríamos, o alvo, nós inclusive reunimos lá, chamamos oito finalistas para poder parar o campeonato. Mas aí entrou a boa vontade do Serginho, a boa vontade do Corpo de Bombeiro, do Coronel Comandante, do Tenente Coronel Comandante da Polícia e da Prefeitura, que aí a Prefeitura nos cedeu o alvará, o Corpo de Bombeiro avalizou e assinou no alvará, aí levamos para a polícia e ficamos documentados. Aí por que que aí o público, o telespectador pergunta: mas por que que foi feita a decisão no campo do Serrinha, a semifinal no campo do CAP? Porque a polícia só daria cobertura nos campos abertos. Campo não tinha portões de saída. Então nos campos abertos não teve problema. E aí, como foi feito no CAP, no campo do CAP, no campo do Serrinha, no campo do Eucalipau. Então, aí nesses campos, a polícia foi, como prometeu o comandante, que aliás é de praxe a polícia, o comandante prometeu e a polícia nos deu uma segurança sensacional. Não teve um senão nas semifinais nem nas finais. Quer dizer, o público foi para ver o jogo, né, para ver a decisão, a torcida já disse, foi para ver o jogo, os jogadores foram para ganhar o título e a polícia foi fazer a parte dela, que andou para lá e para cá, viu o jogo, graças a Deus, sem problema nenhum. Ah, muito bem. Eudeu, só rapidamente, explica para o nosso espectador aí com relação ao caso do goleiro do CAP aí do Léo, né? O que ocorreu? Parece que o jogador lá machucou, esse caso sem goleiro, foi uma situação dessa? Eu não li o regulamento por inteiro da Copa, mas no regulamento tinha-se uma brecha que no caso de séria contusão abalizada com atestado médico,
o atleta poderia ser substituído. E no caso, o goleiro do CAP, o Alisson, teve um acidente automobilístico e ele afetou-lhe a clavícula. Foi o que eu fiquei sabendo. Parece que o Alisson está lá no posto de causa com o João Carlos. Exatamente. Na época dele ir para lá, ele teve esse acidente, quase prejudica lá a carreira do rapaz que estava indo para lá. Então o CAP se viu na obrigação de usar este artifício que ele tinha. O jogador trouxe o laudo médico, entregou para a coordenação autorizou a substituir o goleiro que estava horas contundido, que foi no caso o Alisson. Aí o Léo entrou, como é um baita de um goleiro, fez a diferença. Realmente. Eu não poderia deixar de falar também, Odil, com relação à sua pessoa, mudando totalmente de assunto aqui. Tá feliz com o título do Flamengo, da Taça Guanabara, com o Ronaldinho Gaúcho fazendo gol na final? O Alisson, eu ficaria duplamente feliz se você me fizesse essa pergunta e em cima dessa pergunta, ou antes você falasse, e você gostou do Democrata? Aí nesse caso nós dois. A Certo. gente ficaria duplamente feliz. Mas infelizmente, aqui vai devagarzinho, mas eu espero que chegue lá. O prenúncio é que chegue, tomara que chegue realmente. Quanto ao Flamengo, torcedor quando ganha título, por ele se pode ser um título mais banal que for, um título que muitos podem dizer que é insignificante, mas para o torcedor é bom. E a gente não deixa de ficar satisfeito, gratificado com o esforço que fizeram lá a diretoria rubro-negra para contratar o Ronaldinho. Tomara que ele melhore mais, que ainda não rendeu tudo que pode render. Mas também a gente é muito exigente. O cara estreou, chegou tem 32 dias que ele está no Flamengo. Ele está correndo bastante. Pois é, isso eu ia chegar lá. Tem 32 dias que ele está no Flamengo. Correndo barbaridade. Marcou 3 gols. É capitão do time. Fez o gol do título. Você quer mais do quê? Que ele ganha todo o jogo de 4-0, 5-0? Não, não é bem por aí. Quer dizer, a gente espera mais. O torcedor sempre quer mais. O torcedor brasileiro é muito exigente. Nós somos exigentes. Nós sempre queremos mais. Mas eu acho que até aí está bom. Se ele fizer isso aí e manter. Se ele mantiver esse nível aí, acho que já está bom para o Flamengo, que o ano passado teve praticamente na segunda divisão. Teve quase lá, teve um pezinho lá, não é? Então tomara que o Luxemburgo não invente no Flamengo como ele inventou no Atlético. Porque já começou. Já meteu o time para decidir esse título aí, com 800 homens no meio de campo e nenhum atacante. Não é verdade? Correto. Edu, para encerrar o programa, sua análise final aí dessa 19ª Copa Dourado, qual a imagem, a perspectiva aí que você tira dessa Copa para a próxima e uma análise rápida da Copa que terminou, né, no último domingo. O Alisson, a Copa foi a melhor possível, igual eu tinha dito no início aí do programa, que eu já participei de várias Copas, Eldorado, naturalmente, e cada uma que se passa parece que fica bem melhor do que a outra. Então a expectativa foi, superou a expectativa, a verdade é essa, em tudo. Em tudo, em público, em procedimento do público. Teve um desnível, foi esse incidente que houve lá no Campo do América, para uma competição que teve N jogos, 18 equipes, 18 tipos de torcida diferente. Foi pouco, mas é um pouco que não precisava de ter acontecido. Não precisava ter acontecido. Não precisava mesmo. Você não pode levar coisas para dentro de campo que de fora de campo. E tem um detalhe importantíssimo, meu caro Alan. Você saber ganhar. É muito bom. É bom tapinha nas costas, parabéns. Você é bonitinho, seu time joga maravilhosamente. Bem, você é bonito. Agora tem que saber perder. Aí que entra a hombridade da pessoa e de quem comanda. Infelizmente não souberam perder, deu isso. Mas isso aí é caso passado, isso é coisa, foi um caso banal, pequenininho, dentro do sucesso que teve a Copa Eldorado. Eudeu, agradeço a sua presença aqui no programa, né? Realmente foi bastante proveitosa aqui, você falou tudo da Copa Dourado. E infelizmente nosso tempo aqui é curto, tá? Se você vem aqui uma próxima vez a gente falar mais de Copa Dourado, do Democrata, do Flamengo, do esporte em geral. E realmente sucesso para vocês lá na Rádio Dourado. Que a 20ª Copa seja, como você disse aí, melhor do que a 18ª, melhor do que a 19ª e que seja um sucesso. Telespectador, acesse nosso site www.tv7lagoas.com.br. Lá você tem o link lá dos vídeos do nosso programa Papo de Esporte e também dos outros programas da TV Sete Lagoas. Ficamos por aqui, até o próximo programa.